sociólogo italiano Domenico De Masi, no último dia da Feira Educar, defendeu sua tese sobre o ócio criativo. A gente conversa agora com o sociólogo Domenico De Masi. Professor, prima di tutto, benvenuto in Brasile. Professor, gostaria de começar perguntando por que o ócio é criativo? Bisogna capire cosa si intende per ozio. Nella mia dizione io dico ozio creativo, nel senso che intendo per ozio creativo non la pigrizia, non fare nada, ma intendo fare tre cose contemporaneamente, cioè lavorare per creare ricchezza, studiare per creare conoscenza e divertirsi per creare benestar, allegria. Per esempio, se uno fa un lavoro piacevole, è intelligente, sta facendo ozio creativo. Noi in questo momento stiamo facendo ozio creativo, che non è far nada, è fare studio, lavoro e gioco contemporaneamente. Quando è così, il lavoro, l'ozio è creativo, ma c'è anche un ozio non creativo, un ozio dissipativo, un ozio nel quale non si produce nulla, tranne il riposo, che già è importante, perché nella vita occorre sia l'attività sia il riposo. E as pessoas que acompanharam a palestra do professor Domenico De Masi, como será que é o ócio delas? Será que é um ócio criativo? Parte do nosso trabalho deveria ser permanentemente um ócio criativo. O ócio criativo não quer dizer que você não trabalhe, quer dizer que você estuda, você pesquisa, mas tudo isso envolve um certo intelecto e também uma criatividade. Pertencemos ao universo do ócio criativo, mas nem sempre o tornamos criativo como deveria ser. Na medida do possível, ele é criativo. O ócio criativo é quando você desfruta do tempo para a qualidade de vida. Eu acredito que nos últimos tempos eu tenho feito bem isso. Muito criativo. Acho que todos os professores têm um ócio criativo. Né? A gente tenta fazer o máximo possível, então acho que a mente da gente não para, então a criatividade é todo o tempo. Completamente. Não tem nada que eu faça que não seja criativo na minha vida, todo momento. Sim, muito criativo, né? Por causa da minha profissão e acho que meu jeito, a vida do ser humano tem, você não pode parar, tem que ser mesmo, né? Criativo. Ele é muito criativo. Depois que eu vi a palestra, eu estava pensando uma coisa totalmente diferente, né? Que eu achei que a pessoa estava lá parada e que ela tinha que inventar algo criativo. Mas não é isso que ele falou lá dentro. Ele falou que é para você enxergar, você se sentir bem naquilo que você está fazendo. Olha, eu acredito que o meu ócio seja muito criativo, viu? Sim, eu acho muito criativo. Porque com ele eu posso criar outras coisas. Sempre como professor, eu tenho a oportunidade de, naquele momento de ócio, pensar na aula que eu vou dar no outro dia. Acredito que sim, pois hoje é um sábado, estou aqui saindo dessa palestra maravilhosa do professor Domenico. Então, eu acho que temos que seguir o ócio criativo que ele nos fala no seu livro. Eu acredito que todos os professores hoje em dia, mesmo quando não estão trabalhando, estão produzindo alguma coisa. Estão sempre pensando na educação dos seus alunos. Mesmo quando a gente está indo no cinema, ou a gente está querendo se divertir, está fazendo uma atividade física, aquilo, a gente está com a cabeça ligada, a gente está pensando sempre no que podemos melhorar para a nossa educação. Pelo menos eu acredito que deva ser assim e eu tento fazer desse jeito. Nesse momento eu estou trabalhando, estou me divertindo e estou adquirindo conhecimento e técnicas para levar para o meu público, o meu pessoal, onde a gente trabalha em conjunto, minha equipe, e por isso eu considero que o meu ócio seja criativo. Bom, considerando que eu gasto a maior parte do meu tempo, né, lidando com pessoas, com questões intelectuais, e além disso reservo 3 ou 4 horas para leitura, para filme, para cultura, eu diria, e a partir do que o professor acabou de falar, eu diria que sim. E você, como é o seu ócio? É um ócio criativo?